Hoje também é comemorado o Dia Nacional do Teste do Pezinho. O exame é obrigatório em maternidades e unidades de saúde públicas em recém-nascidos. Com o teste, é possível diagnosticar pelo menos 6 doenças. O exame é de graça e o SUS, o Sistema Único de Saúde, garante o tratamento. Que idade? Yasmin acaba de dar à luz a pequena Manuela. Com 3 dias de vida, a bebê já vai deixar a maternidade com o teste do pezinho realizado. Eu acho importante porque ele dá uma segurança maior, né? Tipo, a gente às vezes nunca sabe quando é que vai ter alguma doença ou alguma coisa assim. É importante detectar essas coisas. O exame é uma triagem neonatal obrigatória realizada em todos os recém-nascidos no país pelo Sistema Único de Saúde. Por ano, quase 2,5 milhões de bebês são submetidos ao procedimento. O teste do pezinho, ele é fundamental para quê? Para que se descubra o mais rápido possível, se detecte o mais rápido possível, algumas doenças que precisam ter o tratamento iniciado o mais rápido possível. Para quê? Para evitar que hajam sequelas, que a doença se instale, e muitas dessas doenças, ela se instala e o que acontece até iniciar o tratamento já é irreversível. O exame não oferece nenhum risco para os bebês. O pezinho é escolhido para a picada por ser uma área bastante irrigada, o que facilita a coleta do sangue, que deve ser feita entre o 3º e 5º dia de vida do bebê. Esse período do 3º ao 5º dia é a janela ideal para detectar essas 6 doenças. Se colher mais cedo, pode ser que algumas delas ainda não tenham teste positivo. E se demorar muito para colher, também pode acontecer que já não se detecte. Assim que puder, deve fazer.